Oi meninas, tudo bem com vocês? Hoje eu vou fazer uma receita muito comum, pirê de batata. O que eu vou fazer, tá? Eu vou usar essa peça, que é a múltipla, e vai estar na vitrine, na próxima vitrine ela vai estar. Ela é composta do cesto, da peneira e a tampa, que é uma tampa de encaixe, tá? O que eu vou fazer aqui? Eu já lavei e cortei umas batatas e vou colocar aqui. Vou colocar no meu micro-ondas e já volto. Vamos lá. Enquanto a batata cozinha no micro-ondas, depende, tá, de cada um. Eu, como tô com um pouquinho de pressa, coloquei 12 minutos. Normalmente 10 minutos funciona. E esse aqui é o nosso Turbo Chef. Eu vou fechar, vou apoiar e vou puxar. Sempre reto, nem pra cima, que vai danificar a cordinha, nem pra baixo, o calor vai derreter a beiradinha, tá? Então, sempre reto. Olha como fica. A propaganda, gente, é a alma do negócio. Eu vou fazer um refogado, vou preparar lá na panela e já volto. Então, voltamos aqui com a minha panela. Lógico que é Tupperware, né, gente, ó. Essa é muito legal, além de ter uma alça bem diferente, ela tem esse botãozinho. Pode ser, aqui o vapor fica dentro da panela e aqui o vapor sai. Então, se eu quiser fritar e não fazer sujeira, é por aqui. O que tem aqui dentro? A minha cebola. Ai, o cheirinho, tá escutando o barulhinho? Tá no fogo bem baixinho. Qual é o próximo passo? Eu já tenho aqui um peito de frango meio desfiado. Eu vou passar tudo no Turbo Chef e eu já mostro pra vocês. Pessoal, aqui tem, não sei na casa de vocês, tá? Aqui são amantes de azeitona e bacon. Então, eu coloquei um pouquinho de uma farofinha de bacon. Daqui a pouco eu volto. Esse daqui é um salzinho com muito tempero que eu faço, tá? O que menos tem aqui é sal, tá, gente? Então, ele vai dar uma refogadinha aqui. Esse salzinho eu aprendi com a minha líder mãe. E agora eu faço do meu jeitinho, tá? Eu coloco, a batata tá pronta. Eu coloco 1 kg de sal no forno bem baixo, uns 10 minutinhos para ele perder a umidade. E junto todos os temperos que eu quero e bato no liquidificador. Aí eu misturo. Aí eu sempre tenho um tempero com tudo que eu quero. E cada vez é diferente, tá? Vamos ver a batata? Aqui tá a minha múltipla. Vamos tirar do micro-ondas. Nada assim. Tenho companhia lá, minha pretinha. E aqui o outro. Aí, o que eu vou fazer com a minha múltipla? Eu vou abrir ao contrário. Vocês estão vendo? Estão saindo vapor? Então, eu abro pro outro lado. Amo essa peça. Eu tenho umas 4, depois eu posso mostrar no armário. A batata, gente, eu não coloquei água nenhuma. Olha como é que tá a batata. Pra quem tem o Fusion também é top, tá? Cozinhar nele também é muito legal eu fazer pirê. Eu vou deixar fechadinho aqui, enquanto eu organizo. Mas eu vou mostrar pra vocês. Aí, voltei. Enquanto isso, o que eu tava fazendo? Desfiando o meu franguinho no Turbo Chef. Eu já tava esquecendo de mostrar pra vocês. Eu vou dar mais uma triturada. Sempre apoiando, tá? Vamos virar aqui um pouquinho. Sempre apoiando pra ter mais firmeza, tá? Sempre reto. E vamos lá, temos o franguinho. Oi, pessoal, voltamos. A batata
está aqui, bem cozidinha. Deixa eu pegar um garfo. E a gente vai usar esse produto. Lógico, a gente tem inúmeros dentro da Tupperware para estar fazendo. A gente tem o copo, a base. Se eu usar assim, ela tem uma travinha, tá? Se eu usar assim, eu posso espremer cítricos. Mas, se eu colocar dessa forma, eu posso colocar melão, melancia, qualquer outra fruta e apertar. É o que eu vou fazer aqui com a batata. Eu vou pôr batata com casca aqui. E vou apertar. Aí o que vai acontecer, gente? A batata vai sair por aqui, tá? É só a gente ir girando, apertando e a batata vai sair aqui. Já volto com tudo pronto. Oi, aqui tá o meu pirê. Eu coloquei um pouquinho de leite, um pouquinho de sal e um pouquinho de manteiga, tá? E eu tenho duas peças para apresentar para vocês. Eu tenho essa daqui, que é a Crystal Pop, tá? Eu vou montar o pirê nessa daqui, tá? Mas não vai dar para ver o resultado, né? Sabe por quê? Porque essa peça, ela é a mais moderna que a gente tem, tá? Para freezer e micro-ondas. Ela tem uma válvula inteligente, essa parte branquinha, ó, que ela vai direto do freezer para o micro-ondas, tá? Eu vou montar aqui, não vou congelar, tá? Mas essa vasilha, esse produto é ótimo para quê? Sabe quando a gente faz com muita comida? A gente faz arroz de carreteiro, ou então feijoada, tem pucheiro, tem várias coisas. A gente pode guardar aqui. E na hora da emergência, tá tudo prontinho. Uma outra possibilidade é colocar nessa. Você pode deixar prontinho na geladeira. Ela tem uma tampa. E ela não pode ir no micro-ondas, mas essa daqui pode. Então, você pode deixar pronto e voilá. Na hora de servir é só descongelar. Vamos ver como é que ficou, gente. Olha só. Que delícia. Beijos. Lembram da Crystal Pop? Tá tudo aqui. Mas vamos ver como é que funciona? Gente, ó. Abriu. E pra fechar, é só apertar. Fechou. Pro micro agora. Prontinho. Agora ele vai ao micro-ondas. Vamos lá? Aqui na Crystal Pop, eu coloquei o meu franguinho. Eu coloquei um creme de ricota, por ser mais magro. Mas você pode colocar o que você quiser. Um requeijão, fazer uma mistura de queijo. Você pode fazer o que você quiser. E aqui tá o meu pirê, que eu vou colocar ali agora.